Jorge. Tudo bom? Tudo bom? Tudo bom? Tudo bom? Tudo bom? Obrigado. Léo. Ele depois manda o... Deixa eu dar um café. Pega o contato. Nossa, é tudo. Tudo bem? Tudo bom? Tudo bom? Tudo bom? Qual a expectativa aqui? Tudo bem? Eles não estão falando realmente. Com a ausência do presidente, o senhor acha que tem algum impacto direto? Né? A possibilidade de acordo? Depois a gente marca uma conversa, tá bom? Eles não estão falando mesmo. Obrigado. Qual?